Boa noite. Esse é o canal TV A Jogada e eu espero estar encontrando você toda noite aqui, mais ou menos nesse horário, entre 8 e pouco e 8h20, para uma conversa diária que eu convido você a fazer sobre um assunto que te interessa muito, principalmente nesse momento da nossa vida social, política, econômica, né? E eu convido você a curtir a página Jogada para receber essa notificação assim que eu estiver ao vivo. Então, o assunto do nosso primeiro programa sobre finanças pessoais vai ser previdência. Por quê? Porque ele é o assunto mais importante mesmo quando a gente está falando de finanças pessoais. Ele é o seu objetivo máximo, seu objetivo final. Mas antes eu vou me apresentar, para que você possa saber mais sobre quem eu sou e como o que eu faço. Meu nome é Rodrigo Arantes, eu sou analista de negócios criativos, consultor em gamificação e administrador pela Universidade de Brasília e autor de um livro sobre gamificação, que é o livro A Jogada, que está na Amazon. E o que eu vim falar para você sobre previdência? Por que isso interessa a você? Por que isso é importante para você? Bom, primeiramente, eu quero deixar claro que eu não estou falando sobre a tal da reforma da previdência que você escuta falar quase todo dia já, né? E nem sobre aqueles produtos que os gerentes de banco tentam nos vender. A definição que eu quero te dar sobre previdência agora é nova. Previdência é o que eu chamo de jogada com esse J maiúsculo. Por quê? Porque a previdência é, na verdade, um projeto de finanças pessoais que todo mundo precisa ter na própria vida, que ele serve para resolver um problema que é real e que faz parte da realidade de todos, que é o fato de que a vida é limitada, né? Ninguém é imortal, então todo mundo só tem uma certeza da vida de verdade, é que não vai estar aqui para sempre. E talvez por isso previdência seja um assunto tão complexo de ser discutido, de ser compreendido e de ser dominado no sentido de previdência própria, previdência privada, né? Porque você planejar sua previdência, você cuidar da sua previdência, significa você prever que você não vai estar vivo para sempre, você também não vai ter saúde para sempre, para trabalhar, e se você tem filhos, ou se você tem outro tipo de responsabilidade, ou se você tem necessidades específicas de um padrão de vida que você precisa manter para viver com qualidade, conforto, então você precisa pensar na sua previdência e na realização de um projeto que, em geral, precisa ter uma meta com um número superior a 1 milhão, né? Um número com mais de 7 casas de algarismos.
que isso quer dizer? Bom, essa mandala que vocês estão vendo aqui ao meu lado, ela expressa justamente essa camada, essa dimensão, essas múltiplas dimensões da economia criativa. E essa camada que eu chamo de previdência, ela é justamente essa mais exterior, a mais de fora, porque ela é justamente o objetivo final da quest de toda pessoa dentro do sistema econômico, que é o que a gente chama de capitalismo, né? E para a maioria das pessoas, o que significa isso? Significa que a gente precisa, até uma certa idade, até um certo momento da vida, acumular um certo conjunto, pacote de aplicações em diversas coisas que depois elas possam nos sustentar com algum tipo de renda passiva no momento que a gente não puder mais trabalhar na vida ou não quiser, que também é possível, você simplesmente ter essa opção, né? Então, isso é o que a gente chama de aposentadoria. Mas não significa necessariamente que você precise ficar em casa de pijama, né? O que isso significa de verdade é que você pode ter um projeto de libertação financeira. E essa ferramenta que eu quero introduzir você e vou estar utilizando como nossa matriz de estudo e análise sobre finanças pessoais aqui nesse canal, ela serve justamente para facilitar essas decisões de investimentos e de gestão de finanças pessoais. Então, esse pacote de ativos, de coisas que a gente precisa juntar na vida até um certo momento para cumprir essa meta de libertação financeira, na maioria dos países do mundo, principalmente do nosso continente, né, continente americano, isso precisa ser um pacote com um número superior a 1 milhão, que pode conter ativos como imóveis, né, casa, apartamento, fazenda. Isso é uma aplicação certamente a mais comum que as famílias fazem, mas também ações, né, de empresas públicas, né, que são essas negociadas na bolsa, ou de uma empresa limitada, né, uma empresa que pode ser, sei lá, ações, participação numa empresa familiar, uma empresa que você criou, abriu e mantém, então, seja para um pequeno negócio ou uma empresa média, ou até empresas grandes. Isso é também um tipo de ativo que pode garantir a previdência de uma pessoa, né, porque as ações elas rendem dividendos, né, distribuições de lucros, coisas assim. Poupança, né, que é uma das alternativas mais óbvias, mas não é uma aplicação tão rentável, assim, escalável, para quando se tem esse objetivo de chegar a uma meta, né, alcançar uma meta. A poupança é mais visada pela liquidez, né, o acesso rápido que ela tem e facilidade de taxas, né, que ela também permite. CDB, renda fixa, são outro tipo de produtos financeiros que existem, né, e que seu gerente de banco deve te oferecer. Mas existe também as opções mais antigas, como ouro, né, prata, que são também um tipo de aplicação. Tem pessoas que consideram joias como aplicação nesse sentido, né? Então, isso era uma coisa assim bem tradicional já.
dólar também, né, e moedas estrangeiras, euro, também pode ser um tipo de aplicação, principalmente para quem sabe especular, né, sabe a hora de comprar e vender esse tipo de ativo. E mais modernamente, a nossa geração está assistindo uma novidade no mercado e que está fazendo muito barulho, que você já deve ter visto falar, chamado Bitcoin, né? Ou blockchain, ou um monte de outros nomes de criptomoedas que estão surgindo. Então, essas novas alternativas de investimento, elas todas nos tornam capazes de hoje, possivelmente, encurtar esse tempo que antes as gerações anteriores precisavam para realizar sua previdência, né? Para formar sua previdência. E o que hoje a gente pode fazer é explorar todo esse poder da era da informação, né? Esse poder de estar em todos os lugares, acompanhar o que acontece em todos os lugares, em todos os instantes, assim como todas as alternativas que a gente tem na nossa ponta dos dedos, para, em vez de levar 30 anos para se aposentar, como os nossos antepassados precisaram, para que a gente consiga encurtar isso para uma meta de 10 anos ou menos, para não se aposentar no sentido ocioso do termo, mas para se libertar financeiramente, né? Mas para poder realmente aproveitar isso, você tem que, primeiramente, se preparar para contemplar outros níveis e outras dimensões do que a gente entende sobre previdência ainda hoje. Então, com essa ferramenta, eu ensino no meu curso como você pode ter consciência e também trabalhar dimensões da sua vida, que é como seu capital social, né? Redes de pessoas que você conhece, participa, o seu capital intelectual. Então, se você tem algum tipo de desenvolvimento criativo ou acadêmico, alguma obra nessa linha, já gravou um disco ou já publicou um livro de poesia, isso te ajuda a constituir, formar um nome, né? E esse nome, ele é uma marca pessoal, um capital simbólico. Então, existe o capital realmente financeiro, o capital produtivo, né? Existe o capital político, então, pessoas que participam de coletivos, agremiações, associações, partidos. Isso também acaba somando, né, para esse projeto de longo prazo, esse projeto final, grande projeto do seu master plan, que é a sua previdência. E isso sem excluir as camadas mais internas da mandala, né, que são a sua vida própria, assim, no sentido física, corporal, né, sua saúde, sua alimentação, a qualidade do seu sono, a sua nutrição, né? E também a saúde mental, que o seu relaxamento, a sua espiritualidade, a sua cultura e acesso à música, cinema de qualidade, né? Todo esse universo de contemplação possível. E a camada mais interna, a camada zero da mandala, que é o coração, né? Onde você está vendo esse diamante.
esse centro da mandala, de onde surgem os valores pessoais, os valores morais de cada um, ele é que no final, lá na camada de fora da mandala, se concretiza nesses valores econômicos, os valores financeiros, né? Valores de mercado, que são os frutos desse amor, desse sentimento que você tem e que você coloca no seu trabalho, nos seus estudos, na sua pesquisa, ou também nas pessoas da comunidade, do grupo que você participa, da sua família mesmo, e também toda essa energia que vem do seu coração, do seu sentimento e sai para o mundo, ela vai camada por camada, atravessando essas barreiras e chegando no final num acúmulo geral, total da sua obra, da sua vida, da sua quest pessoal, que é a sua previdência. Então essa é a mensagem de hoje. Eu espero perguntas aí, todo dia eu vou trazer um tópico novo para a gente discutir sobre finanças pessoais. E compartilhe esse vídeo se você achou valioso esse assunto para você. E confira os cursos que o Instituto A Jogada vai estar introduzindo, primeiramente aqui na cidade do Rio de Janeiro, mas também em breve eu pretendo estar colocando cursos inteiros online. Um abraço, boa noite, nos vemos amanhã.